Oi, cara de boi. Tô aqui com o Léo. Oi. Borges. Eu. Canal. Já deu, né? E vocês pensaram que a gente não ia rebolar nossa bunda hoje? Não, não era isso não que eu ia falar. Vocês pensaram que a gente não ia fazer panqueca challenge? Todo mundo tá fazendo. Não, é porque assim, até falei, nossa, passou um pouco, né? Que um monte de gente já fez. Né? Mas assim, uma coisa é os outros fazendo, outra coisa eu fazendo. Porque eu fazendo é muito divertido, eu quero muito... Porque eu acompanho, eu sou uma pessoa assídua que acompanha há muito tempo esses mini vídeos do Instagram, muito antes de rolar o Panqueca Challenge. Nossa, é muito bom os caras fazendo os desenhos alucinantes. Sim. E por que que eu nunca pensei em gravar isso pro canal? Esperei todo mundo fazer no YouTube. Porque ela é criativa! É! Se você gosta desse tipo de desafio e gosta de ver o Léo por aqui também, né? Hashtag Kim. Que isso? A gente tem até pulseira de melhores amigos, tá vendo? Se você gosta de ver o Léo aqui no canal, já dá o joinha aqui embaixo do vídeo. E também, se você quer ver outro tipo de desafio com outros youtubers também, comenta aqui embaixo quem que vocês querem que eu traga aqui pro canal, quem que vocês shippam de collab aí, beleza? E pra ajudar a escolher os desenhos, vamos contar com a presença ilustre de uma assistente super especial, linda, maravilhosa, assim, poderosa, uma pessoa incrível, sensacional, perfeita. Não, calma. Mas eu tô aqui, eu não tô falando de mim. Nossa! Ai, eu tô escrevendo eu mesma. Vem, a mãe. É, já conta com ela mesmo. Vem logo. Essa aqui é a mamãe, minha cara. E ela que vai escolher os desenhos, assim, com muito ódio no coração, não, com muito amor. Ela vai pedir pra gente desenhar uns trem, o Leonardo da Vinci. Não, sou muito boazinha. É, não, ela só vai pedir, que a gente vai desenhar, a gente não garante, né? É, e aí, mãe, qual que é o primeiro desenho que vocês... Mas antes de começar aqui a desenhar, vamos ver como é que eu fiz todas essas panquequinhas coloridas aí pra vocês fazerem em casa também. Ou senão vocês podem fazer sem cor mesmo e pedir pra comer, que é muito bom. Como é que é a música? Pega o seu liquidificador e sente bonitinho. Não, mentira, não é nada a ver. Mas em primeiro lugar, eu pego o meu liquidificador. E aí eu vou acrescentar 3 copos de leite. E lembrando que você pode colocar na ordem que você quiser, mas eu recomendo que você comece colocando o leite mesmo. Senão vai juntar lá embaixo o trigo, ele não vai misturar direito. Então primeiro o leite, depois o trigo, ok? E também coloquei a mesma quantidade de leite, eu coloquei de trigo. Só que agora eu usei uma colher. Pra essa quantidade que eu tô fazendo de panqueca, tem que ser uma quantidade grande pra encher todos os meus potinhos, eu tô usando 6 ovos. Pois é, gente, uma quantidade grande de ovos, mas é isso aí mesmo. Também coloquei o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 colheres de óleo, óleo normal. Aí é só você fechar a tampa do seu liquidificador e... Bate, bate, bate com as mãos, chiquititas. Bate, bate, bate com as mãos, chiquititas. Quando ele ficar bem homogêneo, você vai ver a espessura, vai ver se ficou líquido o suficiente. Se você achar que precisa, você pode colocar um pouco mais de leite pra deixar ele não tão grosso, ou colocar um pouco mais de trigo pra não deixar ele tão líquido. Agora eu separei algumas quantidades em potinhos e fui acrescentando corante alimentar. Eu coloquei bastante corante porque eu quero que fique bem colorido pro nosso desafio. Então fui lá, misturei o verde. Você pode colocar dentro do potinho e depois acrescentar o corante, só que aí ele não vai misturar tão bem, sabe? É muito difícil ele não chacoalhar e tudo mais, por isso eu preferi fazer fora. E aí depois dele misturadinho, eu coloco dentro do potinho. E foi assim que eu fiz, com todas as outras cores. Ah, se você for usar pra comer e não pra pintar essas coisas assim, vocês viram que eu não coloquei nem sal, nem açúcar, nem nada. Mas se você for fazer uma panqueca salgada, você coloca uma pitadinha de sal. Se você for fazer uma doce, você não precisa colocar nada, não. E aí, mãe, qual que é o primeiro desenho que a gente vai ter que fazer agora? Bem de boa? É, bem de boa. Corre que a gente não sabe desenhar. Corre que a gente não sabe desenhar? Um abacaxi pra vocês. Um abacaxi? Beleza, mãe, brigadão. E não pode queimar, se queimar perde ponto. Tchau, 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 tchau. Vai, podemos ir, a gente tá só se enrolando aqui. Não, mas tem cronômetro? Tem, pra não queimar. Um minuto? Um minuto. Nossa, isso é muito mais difícil. Eu acho que eu vou queimar a ponta do meu tubinho. Nossa, sai muito, cara. Eu achei que ia ser perfeito assim, mas... No caso, não tá fritando esse troço. Já era pra tá fritando, já era pra tá queimando. Vamos lá, senão não vai dar pra fazer outro. E agora? O que é necessário? O meu tá fritando. O meu tá desligado, será? Acho que não. Vou copiar o teu. Você fez um trocinho assim, quer ver também? Na casa era pra ser uns esquemas, tem umas bolinhas. Por que ele é verde por dentro? Tá podre esse abacaxi? Não, exato. Ah, você entendeu. Tá, acabou já, porque eu terminei, então quer dizer que acabou. Não deu antes. Eu acabei. Eu acabei. Eu acabei. Terminei também. Ai, como é que vocês viram o negócio? Virando. Meu Deus! Que horror! Deus,
pedaços do papel toalha. Ah, ficou melhor. Ai, que passada. Essa bolinha verde por dentro parece... Ervilha perdida no dentro. Ai, tem até cheirinho de abacaxi. Nossa, mas ela tá muito alucinada, né? Tá louca. Esse é o meu. E esse é o meu. O meu ficou melhor, né, gente? Ai, claro que não, né? Daqui a pouco vocês gostam. Mãe, julga. O da Kimberly. Ju, da Kimberly. Vocês são loucas. Mas ah, caminha. Na sua cara. Próximo desenho, mãe. Vem cá falar. Um arco-íris. Um arco-íris. Qual que são as cores do arco-íris mesmo? Ai, sei lá. Vai ser feliz. Vamos ser felizes. Eu acho que é sete cores, assim. Ah, sete? Não, é muita coisa. De cor não vai rolar, não, mãe. Ah, Kimberly, acho que eu ganho. Ah, meu amor, não acho tão fácil assim, não, hein? Nossa, o que, que é isso? É uma bandeira do Brasil? Cala a boca. Ai, é legal esse barulhinho da paradinha. A paradinha! Nossa, Léo, acho que eu ganhei, filho. Não, eu tô seguindo as cores certinhas, arco-íris. Você não. Tá nada. Tô sim. Tirei um pedaço da minha poesia. Vamos virar. Um, dois, três e... Ai, eu tô com dificuldade pra virar. Meu Deus, aqui. Gente, tá muito feio isso lá. Ah, o meu tá uma gracinha. Pena que coisou. Queimou, já perdeu ponto, hein? Olha isso aqui, vai estar podre. O meu tá... Olha só, o meu tá retinho, gente. Fica quieto, vamos esperar isso não, pede. Chupa! Ganhei, já te jogo. Ganhei! Pronto, então, o próximo agora é um pinguim. Eu não sei como que é um pinguim, gente. Eu sei que é branco e preto. Ai, droga, ela tá indo bem. Não, Kim, você tem que ir mal. Você para já com isso, que eu não tô gostando. Pinguim do Léo é gordo. É uma bola. Para, você acordou pobre, cara, tadinho. Meu laranja escorreu pra cima, agora meu triângulo virou uma bola. Ai, mexeu a barriga do meu. Viu? Ai, e agora? Coisou tudo. Ah, você disse que eu tava bonitinha, né? Que raiva. Mas, não importa, caguei que você tava bonitinha. O que importa é o final. Já sabemos que não vai ser bom, né? A cara do pinguim é preto ou é branco? Sai! Sai! Dá logo! Eu vou ver a cara branca também, porque por falta de tempo, gente. E ela ainda tá fazendo preto. Nossa, o meu ficou horrível. Olha a cola. Ih, tá caindo o meu pra baixo. Tá queimando já de trem. Mas tá aqui na frente, pra baixo. E agora? Eu sei o que eu faço. E agora eu sei o que eu faço, gente. Eu vou levantar essa parte enquanto frita a cabeça. Eu vou virar o meu daqui a pouco. Vou ter que ficar assim. Perdeu uma cabeça. Um pinguim descabeçado vale, mãe? Não. Vale. Ai, caiu a cabeça mesmo, gente. Perdeu um abraço ainda. Coitado, volta. O pinguim dele não tem corpo, não tem membros mais. Então, viu, Ju? Agora filma lá com a corrente. Olha, o pinguim da Kimberly é um pinguim fitness, mas tá com mais cara de pinguim. 2-1 pra gente. Então, 2-1 tá aqui. Elas são todas compradas. Vem, mamãe, próximo desenho. Cacho de uva. Um cacho de uva? Isso. É horrível fazer um cacho de uva. Pode fazer pro troço dividir. Eu quero copiar daqui também. Já sei, vou fazer uma uva verde, uma roxa. Não gostei, gente. Vamos pro próximo. Eu tô muito ruim. O meu eu terminei. Ai, meu Deus. Ai, o meu perdeu um braço. Um, dois, três. Ai, então. Ai, Kimberly, para. Não é pra você fazer coisa bonita. Olha que eu sou horrível. Filha, mas tem aqui, o pessoal não tá conseguindo ver essa feiura. Eu já tô vendo a tua cara, feiura demais. É consenso, gente. É consenso, Ju. Ai, que hora, neném. O próximo, vou ganhar. Eu quero a carinha do Bart. Dá de poder, pelo amor de Deus, vai queimar. Meu branco já queimou. Ai, olha só, tá escolhendo a orelha dele, vai ficar uma orelha de 3 quilômetros. O dele não é azul. Mas eu quis fazer azul, não se meta. Não, é pra desenhar o Bart, não é pra desenhar um cachorro que não existe. Ah, eu quis fazer a boca dele, né? Fazer uma linguinha. Para de segurar todos aqui. Solta esse negócio. Negócio preto. Tá, gente, acho que vai dar bom, hein, Kim? Pra você vai dar ruim. Olha, eu tô apelando um pouco, hein? Parece o Batman, sei lá, parece um gato. Tan, tan, vai na, dar, vai dar merda. Mas ainda tá muito melhor seu. Não tá. Vamos parar. O que vocês acham, gente? Elas vão usar o critério delas. O olho do Bart não é azul, ele não tem coração. O olho do Bart não é branco sem pupila? Mas... Você fez só um olho com a ocasião? Eu acho que é o Léo. Ah! Acho que eu também. Você acha que é o Léo? Olha só, eu tô procurando uma funcionária nova. Tô procurando novas da minha equipe. Tô procurando uma nova mãe também. Quem quiser se candidatar a nova mãe... Me contrata, gente. Eu faço panqueca pro café da manhã. Vamos bater tua cara que eu quero começar a fazer depois. Foi 4? É, agora é pra desempatar, porque tá empatado.
Então vamos no morango. Ah, mas porque fruta? Ou um ursinho. Não, mas vai ser difícil pra finalizar com chave de ouro, nem que os dois saiam. Então vai um ursinho. Assim, é o urso pardo, foi meu jeito de criar um urso marrom. Ah! Não! Na sua cara! Gente, olha que gracinha, cara. Eu tô muito orgulhosa disso, sério. Não, meu, ficou bonito. Para! Tô até suando aqui que foi pressão esses troços. Não, porque tá muito quente mesmo. A gente tá quase grudando a cara. Panqueca de Léo e Kim. Pode falar, Ju. Kim. Você perdeu, né? Continua a frase, vai. Quem ganhou o desafio? É o último desafio pra gente fechar com chave de ouro agora. Cada um de nós vai fazer uma caricatura do coleguinha do lado. Então eu vou desenhar o Léo e o Léo vai me desenhar com o coleguinha. Mas não tem espaço pra te desenhar. Eu amo ela, gente. Nossa, posso ver. Eu amo de verdade. Cara, eu fiz uma árvore no olho de Léo. Eu fiz uma boca e um nariz grande, tá? Tô te desenhando reais. Vamos virar Kimberly, gente. Ela pegou um pouquinho de sol no caso, gente. Vai ser ela depois de na praia. Vai, que já deu, já se virar, já. Foi! Meu Deus! Nossa, ficou muito bom! Esse nariz. Foi um nariz involuntário, né? Não foi o nariz mesmo, eu disse aí, propósito. Nossa. Olha as luzes no cabelo do Léo Borda. Gente, essa aqui, o que vocês acham? Olha só as fechas, gente, ficou muito bom. Olha só o cabelo vermelhão bem vivo. Olha a boca. Ele ficar igualzinho, sorria. A boca. A boca gigante, o nariz grande, o que vocês acharam? Olha só o olho, cara, o olho regalado do Leão, tá igualzinho? Tem que concordar que lembra, gente. E aí, quem que vocês acham? Quem que vocês acham que ganha? Podia deixar pro público, né? Esse então vai ganhar. E você, o né? que vocês acham que ganhou? Qual é a melhor caricatura? Lembrando que eu acho que está mais bonito. É isso, Leão. Não foi um prazer gravar esse vídeo com você. Você é insuportável, te odeio. Obrigada, tchau. É, eu achei que esse vídeo foi mais justiça, só isso que eu queria dizer. E agora eu nunca mais irei olhar para a cara da Kimber depois desse vídeo, depois desse desenho que achei muito ofensivo. E agora o Leão deveria pagar o mico, né? Como ele perdeu. É isso, não tem mico. O mico é essa daqui que ela fez pra mim. Você vai ficar me devendo uma chuva de povo. E vai ser surpresa. É só o momento que ele menos espera tá na cara dele. Pode ser. Então tá, gente. Se vocês querem ver a chuva de uva acontecendo, me acompanhem nas redes sociais. Acompanhe o Léo nas redes sociais dele também. Não vai pode ser hoje. Pode ser hoje, pode ser amanhã, pode ser daqui uma semana, mas vai você quando estiver andando assim, tipo, eu tô indo pra escola. Mas o Júlio que eu vou atacar o chuva na minha cabeça nela, tá? É isso, gente. Obrigado. Um beijo. You always make me blush so hard.